O que você quer, Alan? Tenho outra pista sobre meu amigo Edvari. Me encontrem nas minas Landsuder. Tenho um espólio dos bons pra vocês. Outra pista? Mas a gente achou ele. Bom, a mão dele, pelo menos. Eu explico nas minas. Elas ficam bem ao sul do Vale do Rio. E então, vocês querem alguma coisa ou vão ficar aí parados, olhando pro nada com a boca aberta? Eu tirei o anel da mão de... O pirralho é molenga, hã? Bom, isso passa. Vi alguma coisa lá embaixo. O que vai ser dessa vez? Volta logo com as merdas que encontrar. Ah!